E aí, boa noite. Boa noite. Esse negócio aí tem que ser pago, o que vocês acham? É muito ruim, eu não ia conseguir jogar em pari, não. A internet tá sem um piloto. Tá só uma louca, né? Casari tá lá, esse homem aí é difícil de segurar. Tá tendo transmissão? Tá tendo. É o. Pera aí, deixa eu ver o nome. Júlio Caster. Eu curei. Gente boa aí. Porra. Fala, cor de rolo. Abre, entra aí, ué. Tá fechado? Tá não, é só você abrir a força.
Vou botar um pouco ali, já. Chegou. Vai querer dar no peso? Passada. Caralho, bicho, é narrar mesmo, hein? Tá faltando quem? O Rick? Homem da pesada na porta. Faltando o Rick. O Rick, uma loca, mais um. Vocês preferem a visualização por fora? Aí pensou? Cadê o Salve, guys. Foi mal, mano. O jogo não carregava aqui de jeito nenhum. Mas isso aí. Dá pra começar ou nada? Já já vai começar. Eu tô aqui em contato. Tá no Rick mais um. Um cara sem tag lá, mano. Tava com a namorada lá de é agora ali. É isso por isso? É. Não, não pede pra ainda. Tá bugado o servidor, você mata e não aparece, tio. Tá bom, amanhã. Tá bom, amanhã. Ficou boa.
partiu. Ô, tô jantando aí, qualquer coisa. Demorou. Mas não vai acabar, não vai começar tão cedo aqui. Mas que bom, demorou. Hier, Mann, erste Hilfe. Peguei lá. Pô, volta lá no grupo lá, mano. Tem falta. Ele quer ser o Rick e mais um. Não sei quem é o Rick. Tá pegando, né? Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Estamos a jogar? Quem? Olha, eu pegaram a artilharia ali, ó. Nossa, cara bugado, mano. De vocês aí. Uh-huh.
aqui, ó. Erste Hilfe. Erste Hilfe. Do lado esquerdo no muro aí, ó. Ali, lado esquerdo. Ich helf dir! Du bist Kai. Ô Templar, Zocadu, a gente vai jogar meio solto. A gente vai ficar indo de bandeira pra bandeira dando apoio. Beleza? A gente vê onde precisa dar um apoio, a gente vai. Geralmente onde a bandeira estiver caindo. Vai ser de boa, a gente vai estar bem soltinho. O Jusley caiu. Seria o laço que é a mais, poderoso? Ah, mandou errado esse pá. Nossa. Ô Casale, tenta colocar o fone mais perto da sua boca aí. Melhorou. Tá triste, né? É, fechou já o nosso time.
Ninguém falou nada do começo do jogo, não. Eles vão jogar com 15 ou com 20? Ah, entrou mais um malandro lá. Ah, entrou mais outro malandro. Porra, né? Não! Sai um. Você volta, Léo? Você volta? Que dia que é essa votação online? Nós estamos no controle de todos os objetivos. O Zika não vai jogar esse primeiro mapa? Mapa, né, Ami?
tinha 17 lá, até que caiu um. Pois é, velho. É louco, mano. Tá desistir. Fala pra eles jogarem com 16 mesmo aí. Quem for entrar, entra durante a partida. Nove e meia, cara. 9:31. Eu comi mastigando lá, que eu nem mastiguei direito, velho. Passaram Barba Negra. Aí, mano. Que bosta, mano. Você vai? Não sei lá, é o nome dele. Recebe então. Manda mensagem. Tá rolando. E agora eu acho que vai começar já, hein? Eu vou parar de trabalhar só uma hora. Ô, vê com eles aí, mano. Faz ele já. A gente tá vendo já. Valeu, obrigadão. Tô triste, mano. Vou entrar e dar umas olhadas. Cara, é tudo pro beiro, mano.
reinicia o mapa pra começar aí, viado. Não rola não. Pelo amor de Deus, 35 minutos já. Não é eu dono aqui não, filho. Você tá na party. Me manda o convite pra party aí que eu falo aí, ué. Mas eu não tô lá na party dele não. Eu tô lá na party fechada aqui, filho. Não vou olhar na party dele não. Nossa, filho. O Rafael Roger tá manipulando isso? É. Deixa eu ligar pra ele falar. Os caras não tiraram desbalanceamento aqui, passaram de time, mano. O cara não responde. Bora, Rafael, reinicia o mapa aí, já começa o primeiro mapa do jogo. Então esse trem vai demorar demais, né? Tem 35 minutos de atraso. Ah, mano. Agora é o Deden que vai jogar com os caras lá, Deden. Vai completar o time? O Rutless passou de time lá, não viu e nasceu pra jogar pros caras, mano. Cara, não. É um nosso lá, mano. É um nosso lá. É, estão com 18. Vai iniciar. Aê! Agora vai começar, hein, guys? Eu vou pegar o carrinho aqui, guys. Eu vou avançar lá ele na Charlie. Aí vocês nascem comigo, beleza? Vamos ficar ligeiro em qual bandeira precisa de apoio, a gente vai pra lá. Viu, casal? Viu, Deden? Vai falando aí, mano. Cadê o vai recomeçar. Ó, nem nasce nem ao nosso lado esse daqui, a gente vai nascer na Fox. Tá certo? A gente vai nascer na Alfa? Não, tô errado. Nasce ninguém, não. Nasce alguém. Agora vai tá valendo, guys. Moro. Jogão, hein, galera? Tá o jogo.
vale gás nem incendiário, hein? Moro, vou jogar com fumaça e vou de médico, hein? Boa. Eu vou de médico também, a gente vai fazer um apoio. Ó, eu vou. Vocês vão na frente, eu vou só cobrindo vocês. Morrer necessário. Demorou. Vamos se falar bastante. Ó, vou pegar o carrinho, não espera, não nasce não. Tá. Vou pegar o carro. Vocês nascem lá na frente. Vocês avisam. Eu aviso, sim. Vou pegar sua voz pra entender aqui. Pode nascer, galera. Pode nascer. Como? Ah, eu morri aqui, mas me deu respawn. Nasce comigo que eu tô segurando a respawn. Objetivo Delta. Nasce comigo. Tô nascendo, segura aí. Nasci. Nasceu todo mundo? Ô, oh, cara, tô com um incendiário ali, mano, ó. Tá tacando um incendiário aqui, hein? Ah, para, mano. Kit médico pra vocês! Então, tira a foto. Peguem esse kit médico! Tem aí, Cadu, na sala da espera. Tá aqui, ó. Tomamos. Não, ficou, acabou. Boa. Kit médico pra vocês. Kit médico! Vai subir um monte na casinha. Tá subindo um monte na casinha. Transferimentos. Tô subindo. Ah, deixa aí. Deixa no corredor. Corredor da Bravo. Estamos perdendo o objetivo Delta. Vou tentar dar o... Vou passar por trás lá. Kit médico, toma! Essa granada de fumaça pra ele! Tem dois. Aqui, kit médico! Tem vida? Tá em frente lá, hein? Tem que tá lá ainda? Tá aqui, ó. Tô voltando. Opa, tá ali. O tanque já levei, não levei não. O tanque tá levou. Tá. Vai, Gilvan tá jogando aí pra ele, Subal? Charlie? Vou de Hell Rio, assim, pra pegar as costas daquele tanque ali. Avisa o Gilvan aí, ó. Que tem que abrir o corredor, tem. O corredor vai passar dois. Tem mais um. Tá não, fica marcando o médico no fundo. Kit médico! Toma! Kit médico pra você! Lado de... Tá nas costas. Entrou dentro da casinha lá esquerda. Entrou dentro da casinha. Ah, no meu corpo aqui, ó. Tem dois. Tô nas costas. Na porta. Segura, Cadu. Maloca, sai daí que eu não sei o que ser. Ah, morri.
caindo eco, guys. Tá dando pra nascer. Boa, Cadu. Vamos voltar, Charlie, ali, ó, tá caindo. Vamos voltar, Charlie. Do lado as costas, baixa. Cheguei. Manda fonte. Então tem. Deixa a bandeira para ela pegar. Use esse kit médico. Vamos lá pra Eco, lá, vamos lá pra Eco. Opa! Tô um pouco recuado, pera aí. Estamos perdendo o tempo. O céu tá caindo, vamos aqui, ó. Tem que ter de relevamento. Ah, deitei. Boa, Cadu. Tem que ter Cadu. Cuide desses ferimentos! Sai que foi. Tem que dar o da Charlie. Perdemos o objetivo bravo. Não duvida. Pra vocês! Kit médico! Boa, valeu. Tem aqui no trilho. Tem na casa. Vamos eco aqui, ó. Só tem um cara do nosso lado. Voltando. Nossa, não morreu, velho. Tem outro aí. Tá atrás ali da rua, ainda, né? Levei. Eu morri na eco. Boa. Ah, peguei, mas morri. Tá em cima no apartamento. Só vai fumaça! De pressa! Boa, José. Tá aí dentro. Levei. Boa. Cai no Charlie. Caralho, velho. Muito em cima. Ah, oh, vim de Cuiporte. Estamos perdendo o objetivo de Eles estão falando na eco lá. Jogando uma granada de fumaça! É que tá recuperando já. É que tá recuperando. Pega ele, segura. Não puxa não. Pega o suco dele, pega o suco dele. Vem. Debaixo da ponte. Pega o suco aqui, ó. Aqui no chão. Levou. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Echo. Ah, vou. Mas ela tem. Ah, tem tanque aqui na Charlie. Tanque recuou. Objetivo Charlie. Me ajudem! Toma, não pega. Nada. Maloca, só tem mais dois aqui. Mais um tiro, mais um tiro. Boa! Sim,
dois tanques. Kit médico, para os curativos. Pegar essas caixinhas do SUS, vamos. Tem dois. Tá de pousada ali, velho. Deitado, suporte. Granada. Granada, granada. Toma, kit médico pra vocês. Ah, morreu, velho, caralho, mano. Passando granada de fumaça, atenção! Me deixe fazer um curativo nos seus ferimentos! Tá aqui na ponte, ó. Como? Passa na ponte dele pegar bravo. Tomamos o objetivo. Ah, né, pega bravo. Ó, lá, tá com a munição no chão, hein? Kit médico, pegue! Dá pra nascer comigo, justo lei? Kit médico, pra você! Nasce comigo, justo lei, pra não pegar bravo. Não, valeu. Boa, Daddy. Porque, maloca, fica naquele cantinho lá em cima, lá. Na sopa. Ninguém vai te achar. Ai, que nego ali, ó. Boa. Fudido aqui. Trango camperando ali, velho. Tá vindo lá do lado direito, suporte. Não morre. Ai, velho, morri. É muita gente. Tinha, chegou... Vamos, Charlie. Vamos nascer Charlie de novo lá na Bravo. Nossa, chegou o tanque Charlie. Cadê o meu corpo? Perdemos o objetivo Charlie. Kit médico pra vocês! Kit médico pra vocês! Peguem esse kit médico! Tava com dois carinha na casinha ali, velho. Dá vida aqui, tem agora. Peguei. Cuidado nas costas aqui que vai vir dentro do copo, hein? Ah, peguei. Onde os caras estão escondidos, mano? Opa! Corre, Cadu, corre, bota dele de forte. Tem que estar dando aqui. Use o kit médico! Dá tempo de ser marcando mais, velho. Use esse kit médico! Aqui vai fumaça pra eles! Lá vai granada de fumaça! Estamos perdendo o objetivo Delta. Fudiu o tanque ali da Delta, hein? Da Charlie. Acho que o Barba levou. Boa, Barba. Kit médico pra vocês! Boa. Ah, trango na bandeira, mano. Ah, troquei tudo com ele, velho. Não acredito. Nossa, chegou o tanque na Charlie de novo. Tomamos o objetivo Charlie. Esse objetivo é nosso.
volta aí, volta. Tá ficando voltando aqui. Perdemos o objetivo Echo. Tá aí na Delphi? É como um Echo maloca. Voltar Echo? Vou voltar Echo, vamos virar. Vou voltar aqui, ó, por dentro. Levei o tanque. Fiz um triplo. Cuidado que vai estar apertamento, hein? Cuidado. Aqui, ó, lado esquerdo, tá esperando. Beleza? Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Fechado. Nossa, um monte ali, velho. Fugindo. Joga a vida, joga a vida. Levei. Os caras tiveram um resposta aqui dentro, velho. Os caras tá aqui, velho. Sobe, sobe, sobe em cima e vasculha. Tomamos o objetivo. Ah, não acredito. Objetivo Bravo. Ô, Justo, tem nego nesse corredorzinho de você, velho. Tá segurando o respawn. Na sua esquerda, Justo. Toma um médico aí. Eu levei. Boa. Tava segurando o respawn aqui, mano. Ai, Cuco, mano, eles estão com respawn lá na Echo, velho. Não. Vamos voltar a Echo. Volta pra ele de novo? Tem alguém segurando o respawn pra eles aqui, já mano. Ah, já sei onde que essa fica lá. Tô voltando. Então, tem uma parte no fundo. Tem lá direito aí, Cadu, onde você tá indo? Tá. Caralho, pegou nós dois, mano. Tira, velho. Perdemos o objetivo Bravo. Tomamos. Acho que é pro outro lado, Cadu. É do outro lado, Cristão. Use esse kit médico! Eles podem ficar nesses buraquinhos aqui também, ó. Eles podem ficar dentro dessa casa aqui também. Vamos no apartamento, cuidado. Tem dois, espera que eu nascer. Vai, tá, vai não, sei, né? Volta, recua. Ah, também conta. Nasce no tanque. Boa, Júlio. Olha o cara da... Ah, Cadu. Tem um do lado contrário. Bom, maloca. Segura, você é o último. Segura, maloca. Segurando. Eu nasci. Tem um cara em cima, na parte de cima. Segurando respawn aqui, ó. Tem mais não. Ah, mano, na rua. Eles estão ali na casinha, eles estão nessa casinha, velho. Eles estão usando essa casinha, gente. Entrou a bandeira. Costa. Tá explotado. Ah, tem mais. Eles estão puta, mano. Eles estão de novo aqui na Echo. Ah. Tomamos o objetivo. Ah, aqui no meu corpo aqui, ó. Aqui dentro, aqui, ó. Ali, Peguei. Tem mais bandeira. Olhando os lugares. Lá na direita ali, ó. Vai, maluco, vai que eu...
Levei. Boa, mas... Eu pulei atrás. Perdemos o objetivo Bravo. Não achei ninguém. Deus, deve estar uns buracos aqui, mano. Perdemos o objetivo Delta. Ó, tanque. Ah, não, nossa. Tomamos o objetivo Charlie. Aí estão dando nas costas do João, velho. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Aí é porra, aí tá caindo. Perdemos o objetivo Charlie. É, tem dois, tem um lado direito, lado esquerdo. Obrigado. Acho que tá claro. Perdemos o objetivo Echo. Mas comigo na Echo. Tem um no começo do jogo e tem um na parte de cima. Botar nele, kit médico pra vocês! Segura! Ah, tomamos o objetivo. Tá na parte de cima, tá na parte de cima. Do lado esquerdo, agora. Pode ver, tem a clave. Ah. Boa, caralho! As caras estão matando as seringas. Não resiste, né, mano? Nossa. Tá foda, hein, velho? Ah, isso tem jogado na área, poder de mano. Ah, mano, corta, corta, chega nela. Boa. Tem um em cima, Calu. Você está ferido! Eu posso ajudar! Ah, tem mais um, mano. Ah, tranquilo. Ah, mano. Tá chegando a Echo. Tô Echo aqui. Kit médico! Pastor! Eles estão ali segurando o respaldo, certeza, velho. Não. O cara aí tem play, lado esquerdo. Sim. Entendi. Kit médico, toma! Não, tem que ser. Perdemos o objetivo Delta. Não. Cara. Essas FM aí também vai tomar no cu, hein, mano. Porra. Pô, tem que pegar a bandeira. Tira, achei, achei. Lado esquerdo. Perdemos tudo, mano. Vou voltar a Echo, mano. Estamos sem bandeira. Tem nego na artilharia lá.
Tá, tudo dois na minha frente, mano. Pra vocês! Kit Médico! Ah, mano, olha o cara, tá aqui, ó, do lado esquerdo ainda. Vem no canto esquerdo. Ai, mano, olha que pobre. Aqui, kit médico. Toma, kit médico pra vocês. Não vou entender nada. Toma, kit médico. Use o kit médico. Tá aqui. Pegue esse kit médico. De vida, Cadu. O cara de todo dano. Kit médico, para os curativos! Também tá marcando, Charlie. Tá marcando. Porra, não morreu, velho. Caralho. Posso fazer um curativo no seu ferimento? Valeu. Estamos perdendo o objetivo Echo. Se quiser, posso tratar desses ferimentos. Como? Kit médico! Ai, não. Passa pra Bravo. Nasce comigo, hein, Bravo. Vou pegar essa bandeira. Perdemos o objetivo Echo. Marca o pessoal. Tomamos o objetivo Charlie. O objetivo é nosso. Tem um monte aí, casarinho. Muitos. Nossa, a Charlie tá lotada, velho. Ah, em cima, Cadu. Onde você tem, em cima? Tomamos o objetivo Bravo. Parabéns. Ao esquerdo. Ah, não deixa um. Matei. Acena aí, segura. Ah, o cara tá com gás, mano. Olha lá, que porra, velho. Tá caro o gás de novo aqui, velho. Use esse kit médico! Kit médico! Pegue! Ô, os caras pra cagar, pra se incendiar, porra, mano! Tomamos o objetivo Echo. Você se feriu? Vou fazer um curativo. Tem incendiária, Rafael. Arruxa, ajuda aí. Água aqui em cima do apartamento, ó. Perdemos o objetivo Echo. Olha lá, nasce lá na Bravo, guys. Estamos chegando na Bravo, na Charlie, ó. Vai virar pra cá, ó. Perdemos o objetivo Bravo. Como é que foi? Vou te dar, ó. Boa. Vamos pegar essa Bravo.
Ai. Seus ferimentos! Posso dar um jeito neles! Estamos perdendo o objetivo chave. Ai, mano. Seguro, segura, segura. Ah, tá um bicho. O cara fica tudo intocado no buraquinho ali, mano. É. Segura, maloca, não morre. Puxa, o que você deve ter no objetivo dela? Caralho, mano. Primeiro é nóis. Toma! Kit médico pra você! Como que a Gassi não morreu, mano? Não, não. Tira o gás incendiário aí, Rafael Rosa. Tem um jogador seu jogando com essa snarquia aí. Mapa é por avião, né? Eu tô com o meu encaixão. São 20, não dá pra pôr. Agora a Quentin vai ser melhor, hein, guys? Fala o nome de quem tava com a... Uma granada errada aí, tem que falar pro cara aqui. Mano, puta, isso eu não vi, mano. Eu não vi, quando o tacou eu não vi, não. Duas vezes, mas eu vi. Galera, eu vi no pelotão de avião. Ah, cadê o pelotão de avião, caralho? Ah, vai trocar, né? Vai ser ainda, né? Time completo agora. 1-0, deixa eu dar aquela... Informalmente. ...adinha aqui no placar, né? 0 para o time do PES. Bora, gente. Cadê o caminhãozinho? Então, galera, deixa eu falar. Eu vou mudar de pelotão só pra entrar no avião do Zika. Ele vai me deixar na Charlie. Aí eu mudo de pelotão, vocês nascem comigo, beleza? É isso aí. Mas ataque não é o Matheus? Não sei, eu acho que é o Zika. O Matheus vai jogar de caça. O Matheus vai jogar de caça? Oi. É, tô sem ré pé agora, o Matheus foi pro avião. É o Guto. Eu vou estar sem ré pé? É o Guto. Não, mas o Guto vai estar com o do Zé também, né? Tu vai estar no Zé, tem que precisar de mais um, velho. Mendigo, é o mendigo. Então, bota o mendigão lá.
Casar entrou no pelotão aqui, eu tô vendo o celular. É, eu entrei porque aí depois quando der spawn em você, eu volto pro meu. Tô ligado. É, mas eu vou entrar lá no Zika. Mas já tá ligado, né? Caralho, o mano narra muito mesmo, hein, mano? Cê é louco. É bom. Cê é louco. Fala, Mariano. Responde o quê, Mariano? Já tô falando com ele aqui, guys. Pera aí. Pô, vai reiniciar o mapa? Vai reiniciar, acho que duas vezes pra gente ter. A gente tem que cair na home, na Bravo, tá ligado? Tá legal, beleza. Beleza, já tô falando com ele aqui, mano. Vai reiniciar a próxima. O próximo reinício vai estar valendo. Acho que vai ter. Tem que ser. Vai. Vai reiniciar de novo depois dessa? Vai. Tá valendo o próximo. Aê, prepara, hein?
Marcelo mandando que me caia Zé Cotoco aí, ó. Valeu, Marcelo, pelo like. Obrigado. Qual que é o botão aí, Casares? Delta? É. Pra eu botar rapidinho. Qual que é? É Charlie Delta, caralho. Não, pelo... Pera aí que eu não vi aqui, maloca. É o Bravo, maloca. Beleza? Valendo, guys. Bora. E aí, como vai ser, rapaziada? Eu tô sem repé ainda, hein? Pode nascer, galera, pode nascer. Como é que você tá em combate? Pode nascer, pode nascer. Tá em combate, aí. Tá em combate. Aí, beleza. Deu. Pode ser nosso? Tomamos o objetivo Charlie. Tá colando um tanque aqui, hein? Pode chegar. Tanque. Tanque chegando, Charlie. Me levou. Dá pra ele ver aqui, atrás de você. Vem pra lá. Vou usar, né? Agora pegar a bandeira, tá muito caro. Ó, menino, tem. Descendo um do lado esquerdo aí. Dessa. Cai na portinha. Ah, miado. Tanque down. Ich krieg dich wieder hin. Tô na brava já. Tanque na delta. Tem tanque na delta, hein? Tanque na delta? Tô indo pra aero. É o Guto e o mendigo ah, nesse teto. Nossa, as costas! Do suporte botado ali. Tava lá em cima esperando a arzinha sentido forte pro lado. Suporte. Tomamos o objetivo Eco. Ah, tá lá. Ai, mano. Tá chegando aqui. Pulou, morou. Pega a delta. Tem que voltou pra eco. Tem que chegou na eco aqui. Ah, que deu. Ah, comigo, deu. O cara jogou um dinamite aí dentro da delta, cuidado. Olha no chão. Perdemos o objetivo Echo.
paralelo lá no fundo, ó. Lá no fundão, lá. Tomamos o objetivo Delta. Meu Deus, velho. Nossa, muita gente no celeiro. Casa, casa à esquerda. Nossa, morrendo. Boa, Luquinhas. Braça caindo. Tem nego na artilharia lá em cima. Tá tudo naquela casinha ali, ó. Tem um monte nessa casinha aqui, ó. Ó, casinha, eu vou voltar. Ah, ele não morreu, mano. Tem que chegar na S. Então, fudeu. Estão tocando dinamite aqui. Tem que chegar na S, na Delta. Estamos perdendo o objetivo Echo. Perdemos o objetivo. Vai nascer onde? Na Charlie? Tomamos o objetivo Bravo. Tem que vir no Delta, hein? Olha os caras com o cavalo aí, velho. Tem que ficar cavalo, mano. Cavalo pode. Porra, mano. É doido, cara. Os caras jogando de cavalo, mano. Eu tomei de lá também. Ah, mano. Tô pegando um bravo aqui, mano. Tem um tanque em Delta. Objetivo Echo. Perdemos o objetivo Bravo.
3, Jusson, de podado nessas janelinhas. Aqui nas costas, nas costas. Já vi. Segura. Beleza. Tomamos o objetivo Delta. Delta fica o objetivo Echo. Tomamos o objetivo Bravo. Thanks. Mete lá na eco, Oliveira. Vou tentar chegar nele. Ai, mano. Tem mais, hein, Casari? Perdemos o objetivo Delta. Segura a respawn. Tá na entre Charlie, Delta e Echo. Tô segurando. Deve estar chegando no sniper. Peguei em cima da casa. Levou. Peguei. O sniper lá na cadeia lá do chão. Olha o sniper no morro. Segura. No morro da Eco. Tomou duas lá, tá miado. Morro da Eco. Lado esquerdo. Cadê isso? Errou, cadê isso? Quem? Tem que na época, puxa. É dentro da casinha, tem dois. Perdemos o objetivo Echo. Tá só com reparo. É que é. Ah, nas costas, velho. Ah, não. Segura quem tá perto aí. Traduzido? Recurso? Beleza. Munição. Ixi, me levou. Agora eu sei. Pra ele revender nós. Vai estar, tipo, sai. Perdemos o objetivo Charlie. Tempo que dá, beleza? Foi até o cara que tá pilotando mesmo. É um cara em cima da casa da Alfa de dominação de sniper. Tô vendo. Aí ele se pode em cima da vida. Pode beber. Pegou outro, Luiz? Ó, tem mais um chegando por baixo aqui, ó. Levei. Deu assalto.
cima das casas, em cima das casas na S. Segura, segura. Peguei um. Ai. Levei, liguei a granada. Boa. Tem um sniper, sniper lá no morro. Morro de Foxtrot. Lá naquele morro que levou ele, cadê o Rio? De novo, mesmo lugar. Tem um tanque descendo, ó. Tem um tanque descendo com ele. Peguei o batedor. Tomamos o objetivo Echo. Nossa, velho. Ó, vamos Charlie aqui, ó. Vamos Charlie aqui comigo, ó. Alguém? Tô na seis. Cara, aqui em cima, aqui, ó. Quer levar? Boa. Boa. Pegamos. Quando faz tá viu. Morreu, levou. Levou a Tadu. Antiaéreo, antiaéreo. Saiu, ele saiu. Perdemos o objetivo Echo. Tem mais um dando respawn aqui. Nas costas tem respawn. Do lado esquerdo aí, tem plano. Peguei. Segura. Lá no fundo, ó. Tá explotado. Aquele tanque velho lá. Mataram ele, tá aqui. Mataram. Objetivo Charlie. Boa. Desce aqui de novo. Desce. Aqui ó, templado, ó. Templado. Ó. Vou trocar depois pra caixinha. Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Ninguém tá rindo. Lá em cima. Ah, velho. Segura, segura, mal. Tem dois, é um. Tem um em cada lado do moinho. Tá bem forte aqui, ó. É esquerda, tá bem, é esquerda. Voltando da Delta. Três voltando da Delta. Ai, também. Ah, do outro lado, mano. Levei. Mir die Wunde mal ansehen. Morreu. Boa. Chegou no canto na Charlie ali. Ah, cacete. Calma aí, eu vou tentar te restar. Ah. Vou nascer lá na Charlie, vou ajudar. Segura. Muita gente! Ó, na casa aqui de novo, ó. Tomou uma, foguete. Nascei na casa. Ah, porra! Morreu o Costa aqui. Ah, se matou o Cadu.
muita gente nas casinhas da Echo ali, tomamos ó. O objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Echo. Malota, tá marcando meu corpo aí, ó. Tá vindo. Na direita do celeiro, na esquerda. Sentido rua Moinho. Ah, se velho. Valeu, Templars. Ó, o cara de cavalo de novo aí, ah, mano. Cara, Charlie, é o Rafael, velho. Porra. É o Rafael. Poxa, mano. Tomamos o objetivo Bravo. Perdemos o objetivo Delta. Vai cair 3 vezes. Bosta. Vou pegar um bomber, vou passar de bomber aí também. Ficar jogando de cavalo, mano. Aqui em cima, Cadu. Aqui em cima, Cadu. Batedor. Objetivo Bravo. Peguei o batedor. Ai, pulou, pulou o muro. Ah, não, das costas, velho. Olha que lixo, maluco, mano. Ai, costa, tá deitado, velho. Olha, tá deitado atrás do muro, velho. Levou todo mundo, mano. Ah, mano. Bem responde em cima da bomba de fio, cara. Chegando no Delta. Estamos perdendo o objetivo Delta. Ai, conta disso. Ai, mano. Ah, levou. Não, não. Perdemos o objetivo Delta. Vai, sai, sai todo mundo perto, não, mano, tem que passar aí, ó. Só tem aqui, pessoal. Tô vendo, tô pegando.
objetivo Bravo. Acelera, Cadu. Obrigado, maloca, na sua esquerda, passando. Tô vendo. Ah, sim. Dentro da casa principal. Ah, mano, que desgraça, velho. Tô indo aí. Mano, jogar sem regra é uma bosta, velho. Perdemos o objetivo, Charlie. Morre, não morre. Aí. Tá dentro da casinha. Tá dentro da casinha ali. Dois. Errou a granada. Segura, Nilce, segura. Estou com ele. Tá em cima do corpo. Nossa. Tô na Bravo, senão vai cair. Vai chegar uma galera aqui na Delta, hein? Ah, na costa. Ah, merda. Feliz. Não, pode ir embora. O cara? Troca de quente aqui, ó. Aqui, ó. É, tem um monte na Delta agora, velho. Cuidei, mal. Ah, cara. Perdemos o objetivo Delta. Não deu, velho. Muita gente. Ah.
meu Deus do céu, cara. Objetivo Delta. Bravo. Ah, mano. Tá lá ainda. Tomamos o objetivo Echo. Vai descer pra... vai descer pra tudo pra... voltar pra Bravo. Muita gente, cara. Acabou, né? Boa, caralho.